Sir, I never yielded! And as you can see, I am not dead! Imagina mais de um século de cinema em que a representação de homens e mulheres negros sempre foi o empregado doméstico, o bandido, ou então a escada para o comediante branco, eventualmente ali um papel mais coadjuvante, com um pouco mais de relevância e profundidade, mas, enfim, poucas vezes houve realmente situações em que a gente podia ver um protagonista negro extremamente forte, extremamente interessante, extremamente dono de sua história. Pantera Negra leva isso, e muito mais que levar isso, ele leva isso para uma cultura pop, ele leva isso para as crianças, ele leva isso para todo mundo. É incrível o que o filme fez. O filme foi uma das 5 maiores bilheterias em renda na história dos Estados Unidos, com o elenco, 95% do elenco negro, passado boa parte dele ou numa periferia dos Estados Unidos, ou num subúrbio americano, ou num reino africano. O Chadwick Boseman foi o rosto, a expressão desse filme. Ele tinha aquela voz calma, ele não era um cara de muitos sorrisos, mas ele, quando ele ria, ele tinha um sorriso largo, cativante. Então, assim, essa perda representa muita coisa para muita gente. O importante é dizer que o personagem, ele ajudou a mostrar para milhões de pessoas do mundo que é possível ter orgulho da sua raça, da sua cor de pele, diferentemente do que a sociedade sempre tentou mostrar, que ele precisava ter vergonha. Pantera Negra ajudou muito nisso.